compartilha a vida, não dê seu pacote. A vida não é um jogo que tem cofre. A batida move o corpo e não revolve. Já perdi o seu reforço nessa escola. Não passa pela nota sem ter cofre jamais. A situação pode acabar, o que era doce, oxi, como era doce. A situação vai agravar, o era pose mais. Quero virar pose. A situação pode acabar, o que era doce, oxi, como era doce. A situação vai agravar, o era pose. Fica na beira, é o meu desejo. Vem
Tira a tema, Baiana Sister.